Bueno, muy buenos días a todos entonces. Es con gran placer de mi parte también entonces que presento a la profesora Umbelina Regulate. La profesora Umbelina, bom, primero que tudo queria só mesmo agradecer a vontade e a disposição para estar cá conosco hoje. Realmente é um prazer ter-te cá, Umbelina. La profesora Umbelina es profesora en la Universidad Federal de Pernambuco, en el norte de Brasil, ¿ok? Es doctorada en evaluación psicológica por la Universidad de Brasilia y ha venido trabajando ya en cuestiones de perspectiva temporal desde hace muchos años. Ya nos conocemos desde el año de 2012, si bien lo recuerdo, creo que no antes de la primera conferencia de perspectiva temporal. Y el gran aporte que nos va a traer hoy principalmente es algo, para los que no saben, el IPTZ, o el Inventario de Perspectiva Temporal, es uno de los instrumentos más utilizados a nivel global. El trabajo de la profesora Umbelina, el que nos va a presentar hoy, es principalmente la adaptación o cómo trabajamos en niños este tipo de cuestionarios, que tienen frases que a veces pueden ser bastante abstractas o que pueden ser complicadas a veces, y la propia modalidad de respuesta, ¿ok? Pero bueno, me quedo por aquí, estamos ahora para escuchar a la profesora Umbelina y bueno, paso usted a palabra. No sé si quieres su portátil o prefieres aquí, como preferís. Bom dia a todos. Bom dia. Estou um pouco envergonhada de não falar espanhol. Muito feliz de estar aqui em Uruguai. Nós brasileiros amamos o Uruguai. Nós nos espelhamos no Uruguai. Nós achamos o Uruguai o máximo. E também rever meus amigos, Vitor e Alejandro, também Mark. Nós já estudamos tempo, já há algum tempo. E é um tema que eu adoro falar. Tão interessante. E poucas pessoas trabalham esse tema no mundo. Não só no Uruguai, que eu sei que Vitor e Alejandro têm feito muito progresso, eles têm trabalhado muito. Inclusive, esse encontro é uma coisa muito impressionante, que eu não consegui fazer no Brasil ainda. No Brasil, estou sola. Então, eu já fiz trabalhos sobre vários aspectos do tempo, como o nosso colega que falou antes, o Rodrigo, já deu uma amostra de que tempo tem vários aspectos para se trabalhar. Desde falar de tempos naturais e convencionais, sequências de tempos, sucessão, a própria percepção do tempo, a percepção da passagem, ou como nós organizamos o tempo. Mas hoje eu vou falar especificamente de um conceito que nós vemos trabalhando, Vitor, Alejandro, Mark e outras pessoas, principalmente na Europa, que é a perspectiva de tempo. Então, que foi conceituado por Kurt Lewin, lá em 1951, foi quem trouxe esse conceito, que é a ideia de que como nós lidamos com o nosso passado lá atrás, ou com o nosso futuro que virá, tem uma implicância direta no nosso comportamento presente. Então, é a visão que o indivíduo tem do seu futuro psicológico e do seu passado nesse determinado momento. Então, o que nós temos somente presente. É isso que nós temos. O agora. Mas, a maior parte do tempo, nós nos perdemos com lembranças do passado, com medos, com fantasmas do passado, com medo do futuro, planejando o futuro, e nós não vivemos o presente. O que é o presente? Eu acabei de falar
já é passado. Eu estou aqui pensando como eu vou falar, se as pessoas estão me entendendo porque eu estou falando português. Tá? Já é o futuro. Então, o presente é algo muito precioso e muito curto. Então, o que nós fazemos depende muito de como lidamos com o nosso passado e com o nosso futuro. Então, ter esse balanço, esse equilíbrio para não nos perdermos no passado e no futuro é algo que a perspectiva de tempo se interessa. Né? E fazer as pessoas terem consciência disso. Olha, acorda, você não está vivendo o presente. O colega falou de clima de sala de aula, eu sou professora. E aí os alunos ficam pensando na prova que virá e não prestam atenção na aula. Né? Então, é sobre esse aspecto psicológico que nós estamos bastante interessados. E eu trabalhei, então, com crianças. Entender a perspectiva de tempo depende, então, de vários aspectos psicológicos, mesmo para o adulto. A gente viu entender sequência, entender duração, a própria linguagem, o amanhã, o depois, um mês. Tudo isso a criança ainda não adquiriu, como outras capacidades cognitivas. Então, ela depende, além dessas habilidades, de entender o que veio antes e o que veio depois, é muito difícil para ela. E o nosso colega falou bem, é algo também ocidental, essa determinação de que tem uma linha, né, que aconteceram coisas e que nós estamos agora e acontecerão depois. Não é algo tão natural assim, né, é algo da cultura ocidental. Então, a criança precisa ter desenvolvido memória de trabalho, né, as funções executivas também, para poder entender aspectos básicos do tempo. É muito comum a criança, ela, por exemplo, o aniversário dela, é algo muito, é um evento muito importante. Às vezes, ela já sabe que já teve um aniversário e que ela terá o próximo. Mas quando... É muito difícil ela entender que vai passar um ano. Então, ela anuncia para todos que o aniversário vai ser amanhã. Amanhã, para ela, pode durar muito tempo. Amanhã. Então, ela fica esperando o próximo aniversário para ela entender o tempo que dura, um minuto, uma semana, um mês... É algo que demora e que depende realmente do desenvolvimento neural da criança. Então, o processo perceptivo lógico na criança, conforme Piaget, lá em 76, 46, desculpa, ele diz que tem início por volta de 6 anos, que uma criança menor que 6 anos, ela ainda não possui um conceito de tempo formado. E que ela tem uma percepção muito intuitiva e egocêntrica. Que, por exemplo, o que ela sabe do passado é muito pelo que ela ouve dos adultos. Né? E que só quando ela chega no nível cognitivo pré-operatório, né, que ela vai ter uma percepção mais concreta, mais próxima do adulto. Então, essa distinção... que a criança precisa adquirir cognitivamente do passado, do presente e futuro, que é importante para os adultos, né? Ela surge lentamente durante a infância e parece ser uma construção de desenvolvimento sucessiva. E poucos estudos que investigaram essa distinção, elas adotam abordagens e metodologias específicas bastante diferentes. O colega Rodrigo, né, estava antes, ele abordou algumas metodologias de como, né, se estuda você colocar uma sequência de eventos e pedir para a criança colocar numa ordem cronológica. Né?
Então, por exemplo, esse estudo, as crianças assistiam vídeos de eventos passados e elas tinham que pegar pistas para inferir o estado daqueles eventos. Então, crianças, só a partir de 4 e 5 anos, eram capazes de realizar essa tarefa. Antes disso, elas não conseguiam. Em outro estudo, as crianças eram solicitadas a relatar diferentes visões de passados, presentes e futuros, né, experiências delas. Então, os resultados são que jovens pré-escolares geralmente ficam confusos sobre eventos passados e futuros, e apenas com 6 anos de idade elas parecem conseguir entender um pouco mais o que é o futuro, o que é passado. Esse outro estudo, ele usou uma tarefa verbal para obter conversas passadas e futuras de crianças pequenas. Então, eles descobriram que crianças de 4 e 5 anos poderiam responder igualmente a perguntas sobre passado e futuro, interpretando suas descobertas como uma demonstração de que ambas as perspectivas temporais emergem em paralelo. Inclusive, quando a gente olha o aspecto neuronal, a área do cérebro em que o passado e o presente estão bastante relacionados. Desculpa, o passado e o futuro. Esse outro estudo mostra que crianças têm mais dificuldade em conversar sobre o futuro do que sobre o passado, argumentando que a capacidade de lembrar sequências de eventos pode parecer a capacidade de usar essas memórias para planejar com flexibilidade o futuro. Então, eu uso minha experiência do passado, eu tenho que lembrar, para eu poder imaginar o futuro. Então, muitos estudos, usando os métodos diferentes, desde a análise das narrativas das crianças até experimentos estruturados, examinaram quando e como as crianças adquirem uma linguagem das, por exemplo, das conjugações verbais e temporais, a questão da linguagem, ela entender, usar a língua de uma forma que indique que ela está falando do passado, que ela está falando do futuro. Seus resultados sugerem que o uso e a compreensão do tempo passado e futuro parecem melhorar amplamente entre as idades de 3 e 7 anos. Crianças de 4 e 5 anos podem relatar com precisão o passado e prever eventos futuros com base em perguntas sobre ontem e amanhã. Mas elas têm bastante dificuldade para entender já padrões de tempos mais convencionais, como minutos, dias, o mês atual, ou a estação, ou o dia da semana. Essa linguagem, esses conceitos só vão se desenvolver aparentemente, por volta dos 6 anos. Então, para entender a perspectiva de tempo, a criança precisa já ter essas noções. Então, essa é a primeira dificuldade que se tem ao se tentar investigar a perspectiva de tempo. Então, outros estudos bem mais recentes, essa é uma metodologia bastante recente, que é a viagem mental no tempo, que foca na ideia do pensamento imaginativo sobre eventos presentes. Então, as pessoas pedem para se fazer uma viagem no tempo. A gente encontra vários estudos usando essa metodologia. Mas eles têm 3 aspectos que eles entram em comum. Que a viagem do tempo constitui um tipo flexível de pensamento sobre eventos passados e futuros, uma espécie de simulação mental de eventos futuros que combina detalhes do passado pessoal. E 2, que pensar no passado e imaginar ou antecipar o futuro tem mecanismos subjacentes comuns, isto é, aspectos cognitivos e, inclusive, neuronais. E que a viagem do tempo das crianças é estabelecido firmemente apenas relativamente tarde no processo do desenvolvimento cognitivo, ou seja, a partir de 4 e 5 anos de idade. Deixa eu ver aqui. Já foi. A linguagem,
os estudos de viagem do tempo. E o que a gente observou é que os estudos, não só na área de perspectiva de tempo, mas eles não costumam usar questionários, né, ou perguntas para crianças. Costuma-se usar mais experimentos, observação, né? Então, todos esses estudos concordam que há uma distinção entre presente, passado e futuro, e que ela é essencial para compreender a complexidade do mundo físico e social. E a pesquisa também parece sugerir que esse entendimento é adquirido aos 4 ou 5 anos de idade e se torna mais consolidado no final do período pré-escolar. Então, para justificar a nossa pesquisa, ou esse trabalho, apesar de se saber dessas questões, né, há muitas ainda questões a serem abordadas. Né. Uma, eu coloquei aí, é a falta de pesquisas prévias do desenvolvimento da visão da criança durante o final da infância. Então, os estudos eles apontam mais o início, quando a criança começa esse desenvolvimento. Começa aos 4 ou 5, se consolida aos 6, mas não tem estudos com as crianças mais velhas, não é? De 8 a 12 anos. Né? Então, saber esse período específico ajudaria a traçar uma trajetória de desenvolvimento mais completa do conhecimento temporal das crianças e também dos adultos. Então, pouco se sabe sobre a perspectiva de tempo das crianças. Não tem estudos especificamente sobre esse tema. E a maioria dos estudos também eles usam paradigmas experimentais e as narrativas. Não usam escalas ou questionários. Né? Eu lembro quando eu propus fazer um questionário, as pessoas que eu conheço que trabalham com crianças falaram: não se faz. Eu vou te ensinar como fazer, tem outro jeito de fazer. E aí, como eu não sou especialista em desenvolvimento, e eu sou empiricista, eu falei: ué, eu vou tentar. Se não der certo, eu falo para você: não deu certo. Mas eu só acredito vendo, né? Mas as pessoas me desencorajavam bastante, que a criança não compreendia a linguagem, que não era adequado. Né? Mas aí vem as perguntas. Né? Como é que as crianças se orientam? Elas têm uma perspectiva de futuro? Porque a ideia é que a criança é muito imediatista, que ela vai viver só o presente, ou que ela não tem tempo de vida suficiente para pensar no passado, para ficar remoendo o passado, como nós adultos ficamos. As crianças de 8 e 9 anos elas já podem ter visões negativas e positivas do passado ou do presente, como nós temos. Além disso, estudos anteriores sobre a perspectiva de tempo das crianças tendem a se concentrar em uma única dimensão. Os poucos estudos que se encontram, ou do passado ou do futuro, especialmente o futuro, né? Esse aspecto é bastante estudado na literatura. Né? Mas os estudos não tentam olhar a totalidade, quer dizer, olhando os 3 aspectos, o passado, o presente e o futuro. Então, ao focar apenas uma das dimensões, os estudos anteriores falharam em fornecer avaliações de forças relativas das outras dimensões do perfil temporal individual. Finalmente, até o momento, o estudo investigou os aspectos do desenvolvimento da perspectiva de tempo, adotando uma metodologia de questionário. Quer dizer, não tem nenhum estudo, pelo menos até quando eu comecei. Então, a ideia, então, é a dificuldade de lidar com termos temporais abstratos e a problemática da questão da validade externa devido à investigação de crianças através de paradigmas experimentais sugere a adoção de uma metodologia usando um inventário de perspectiva temporal confiável e válido, adequado para crianças de 8 e 12 anos. Então, essa é a minha proposta. A ideia é que esse questionário ele seja auto-aplicável.
Então, é esperado que a criança seja alfabetizada na língua dela. No Brasil, as crianças são alfabetizadas muito cedo, 5 anos, elas começam a ser alfabetizadas, e isso pode ser uma questão cultural bastante importante. Quando eu apresentei a primeira vez os dados na Europa, eles ficaram horrorizados de eu falar que no Brasil as crianças começam a ser alfabetizadas, e muitas delas são completamente alfabetizadas aos 5, 6 anos. Elas leem português. Né? Então, essa era uma prerrogativa, e de que esse questionário também tenha essa utilidade, que a criança faça ela sozinha, não precisa de alguém aplicando. Então, a ideia é que ela faça sozinha o questionário. Então, o primeiro estudo que foi, a gente fez em 2013, é que surgiu a ideia então, de se usar essa escala, que é bastante utilizada, o Inventário de Perspectiva Temporal do Zimbardo, é uma escala que eu tenho trabalhado com ela. Eu validei para o Brasil em 2008. Então, eu tinha essa escala, e a ideia era ver a influência dos pais. Será se a criança tem a mesma perspectiva temporal que os pais têm? Entendendo que a gente sabe que as pessoas tendem a ter um viés subjetivo em relação a alguns desses tempos. A gente já descobriu isso. Tem pessoas que ficam são muito voltadas para o passado, outras são muito voltadas para o futuro, ou outras elas ficam muito no presente. Aquela ideia de que a gente precisa ter um equilíbrio não é o que se encontra. Então, o que se encontra é que as pessoas tendem a ter um perfil desequilibrado. E isso, claro, tem consequências para o comportamento dela, para a vida dela. Alguém que não pensa no futuro, hora nenhuma, nem no passado, ela vai ser uma pessoa que ela tem comportamentos de risco, ela não se engaja em comportamentos que têm ganhos a longo prazo, e assim vai. Então, a ideia era olhar isso. E aí, o que, é que nós fizemos? Essa amostra tem uma amostra muito pequena, pela dificuldade que era a metodologia. Então, eram 30 crianças, meninos e meninas, metade, metade, e seus respectivos pais. Então, os pais respondiam essa escala, que ela trata da perspectiva de tempo do passado, passado negativo e passado positivo, o presente hedonista e fatalista e o futuro. Então, são 5 facetas. E as crianças eram entrevistadas. Nós pegamos a mesma escala e entrevistávamos a criança. E perguntávamos se ela entendia, se tinha alguma palavra que ela não entendia, e daí já se começou uma adaptação dessa escala. Então, aqui, por exemplo, na primeira coluna, nós temos o item em português, na versão brasileira. Nós temos a versão portuguesa de Portugal, de Vitor. Essa é a versão brasileira. Então, o primeiro item diz, por exemplo, sair com os amigos é um dos maiores prazeres da vida. E aí, para a criança, nós falamos, sair com os amigos é uma das coisas mais divertidas da vida. Então, aí tem uma questão que a gente adaptou a linguagem. Talvez a criança entenderia a primeira. Mas aqui também não é, na adaptação, não é só a questão da criança entender a linguagem, mas se aquele comportamento faz parte da vida da criança. Ela faz aquilo, por exemplo, sair com os amigos, elas entendiam o que quer dizer isso. Mas uma criança menor que 7 anos, ou uma criança de 7 anos, me disse, tia, no Brasil as crianças chamam os adultos de tio, mesmo não sendo parentes. Tia, eu não saio com meus amigos. Quer dizer, ela entendia a linguagem, mas não era do repertório da criança.
Já uma criança de 10 anos, quando ela lia essa escala, e eles adoram responder a escala, eles adoram, diferente dos adultos, eles, né, eles adoram responder. Aí eles chamam, aí eles querem falar mais, e eles dizem, claro, adoro. E, às vezes, quando eu apliquei coletivamente, eles olham para o amigo e chamam o amigo e se abraçam. Né? Eles gostam muito de responder. Pasmem, mas eles adoram responder essa escala. É, eu chego na escola e eu tenho que limitar a idade. E crianças menores de 8 não podem participar. E, às vezes, eu tenho que lidar com a criança chorando. Mas eu quero, porque o meu amigo vai fazer. Né? Diferente quando a gente aplica com adultos, que é uma trabalheira. Né? Ah, isso é muito chato. Né? Elas adoram responder. Né? O segundo item, ele diz, imagens, sons e cheiros ligados à infância trazem muitas lembranças. Então, eles estão na infância. Então, o que, que nós dissemos para eles? É, imagens, sons e cheiros de quando eu era pequeno, de quando eu era menor. Né? E eu fiquei muito assim, movida, porque elas têm muitas imagens e sons, e elas também gostavam muito desse item. E elas chamavam para contar, e algumas bem negativas. Me assustou muito como as crianças tinham bastante passado negativo. Crianças de 7, 8 anos, relatando coisas bastante difíceis da vida delas. E como eu aplicava, esse estudo não, mas o próximo, como eu aplicava em sala de aula, eles não tinham muita proximidade comigo, mas eles procuravam a professora para contar. Então, o instrumento é capaz de detectar crianças que estão passando por alguma dificuldade, ou na escola, ou em casa. Elas vinham me contar. Tirei nota baixa, eu estou triste. Então, aqui, então, por exemplo, o item 3, a gente não conseguiu fazer nenhuma alteração, só que a gente tinha um problema com a palavra destino. Porque não tinha como vocês mudar. Destino é destino. E algumas crianças não entendiam o que era destino. E a gente conseguiu ver um viés quanto à questão da religião. As crianças católicas entendiam o que era destino. As crianças não católicas, não. Mas era difícil, porque não existe outra palavra. Não tem como explicar o que é destino. Então, ficou destino mesmo, mas a gente não... aqui, o 8. Minha noção sobre o que eu vou fazer no próximo semestre, é clara. Então, a gente já sabe que as palavras semestre, mês, é difícil para eles. Então, a gente perguntou o que eles vão fazer depois das férias, que poderia ser um marco, né? Então, aqui, a gente tem o resultado desse primeiro estudo, que, lembra, não era um instrumento ainda completamente adaptado para criança. E aqui nós temos em verde o perfil das mães, dos pais e aqui dos filhos. Então, o que a gente observou e que me chamou a atenção nessa amostra, aqui as crianças... O perfil, elas estavam mais voltadas para o passado positivo e não para o presente, como a gente esperava. Então, o score mais alto deles foi em passado positivo. Né? Quando a gente compara a perspectiva presente com o pai e a mãe, eles têm uma perspectiva mais presente. Mas, comparando com o próprio perfil, eles são muito voltados para o passado. Isso foi uma surpresa para mim. Como as lembranças do passado estão muito fortes para eles. Claro que o tanto que é o passado pode ter sido algo da, né, um dia atrás. Né? Então, não é como um adulto que tem muitas memórias, mas as memórias são bem fortes. Né? E eles lembravam
eu não sei se é dos pais ou se é uma coisa cultural. Por exemplo, o cheiro. Eles falavam de que cheiro eles lembravam. Uma criança me disse uma coisa traumática. Ah, eu lembro do cheiro do sangue quando meu pai me quando eu era bebê e eu caí. Talvez isso foi contado para ela, né? Que ele caiu. Ele não deve lembrar que ele caiu, mas é algo que a família contou e que é muito marcado. Como essa família passa a história deles para eles. Então, por isso essa, a gente tentar ver essa influência. Então, uma família que repete os eventos negativos, a criança vai introjetar um passado negativo. Então, o que a gente viu depois é que aqui. A correlação. Tinha uma correlação muito maior com o pai do que com a mãe. A mãe só teve correlação com o presente hedonista. A gente não consegue explicar muito bem esses dados, mas talvez culturalmente, sim. O Brasil tem uma cultura muito patriarcal, que o pai tem muita influência, a mãe ainda é a maior cuidadora, acho que por isso aí a questão do presente. Então, a mãe que está ali cuidando, mas é o pai que manda, o pai ainda é uma sociedade muito machista e patriarcal. Então, talvez essa relação muito mais com o pai, apesar de que a criança é cuidada muito mais pela mãe. Outra coisa que eu imaginei foi, voltando aqui... Como é que volta? Como volta? Aqui. Voltou. Parece que o perfil dos homens, ele tinha um perfil mais parecido com o perfil das crianças do que a mãe também, né? A mãe ela tinha um passado... negativo mais alto, ela tem um futuro mais alto, apesar de que quem tem um futuro mais alto é o pai. Né? Mas parece que o pai, na nossa cultura brasileira, ele é mais permitido estar no presente, né? Ter uma vida mais tranquila, talvez mais parecido com o da criança do que a da mãe. A mãe é muito cobrada, a mãe desenvolve aspectos de saúde mental muito mais negativos do que o pai. Então, pode ser uma mera coincidência, né? Que a criança, o homem, é permitido ser mais livre, mais tranquilo. Né? E aí, então, a gente encontrou assim, essa relação entre a perspectiva de tempo do pai... dos pais, mas menor em relação à criança. As crianças elas estavam mais focadas no presente do que os seus pais, mas que tinha esse equilíbrio, sim. As crianças tinham, sim, estavam voltadas para o passado e para o futuro também. E a gente entendeu também que esse instrumento ZTPI, que é o instrumento do Zimbardo, ele poderia, sim, ser usado, poderia ser explorado para investigar a perspectiva de tempo. Então, a gente partiu para o segundo estudo, que aqui nós fizemos, então, incluímos mais um fator, que é o passado negativo, que não tem originalmente na escala do Zimbardo. Nós pegamos aquela versão do primeiro estudo, que já tinha algumas adaptações, e submetemos a análise de juízes, que eram especialistas, psicólogos. Oh, só tenho 10 minutes. 10 minutes. Wow, the time, you know? The pressure of the time. Tempo. Tempo. Balançar. Ok. Let's go. Ok. Então, se fez... análise com especialistas, professores, psicólogos, que avaliaram tanto a questão semântica, se as palavras estavam adequadas, como também se aquele comportamento era adequado.
Por exemplo, tinha questões sobre sexo. Então, que eles entenderam que não eram experiências da criança, e, ou de, sobre trabalho, e elas foram adequadas. Depois eu fiz uma análise semântica com as crianças, com jogos e encenação, que elas tinham que encenar, tinham que dar exemplos, tinham para realmente mostrar para mim que elas tinham entendido aquilo lá. Como as crianças brasileiras são muito espontâneas, e eu não tinha muito costume com crianças, eu fui bem surpreendida, né, com relatos assim, de coisas que eles faziam, né, quando se falava do passado ou do futuro. Né. Se fez um estudo piloto e depois um estudo de validação. Né. Então, esse aqui é como é apresentado para a criança. A gente usou uma escala Likert de 5 pontos com as carinhas. Certo? Então, tinha os itens e ele, se parece com ele, ele vai marcar a carinha feliz, se não, a carinha mais triste. Né? Então, aqui eu mostrei um exemplo de uma escala respondida pela criança, porque uma das críticas era, eles não vão entender a escala Likert. Tira essa coisa de escala Likert. Então, tanto eles entendem, como eles acharam que a escala não estava contemplando a ideia deles. Aí ele fez uma carinha ainda maior. Né? Tanto eles entendem a escala, como eles entendem a intensidade. Ainda criticaram a minha escala. Falaram, ó, está faltando, tem que ter mais. Né? Ele fez uma carinha... Você vê que ele fez, ele apagou e refez. Né? Aqui é uma pergunta sobre o passado negativo, que diz, penso que já sofri muito quando era menor e não suportaria sofrer mais. É uma coisa muito pesada, muito densa. E a criança, a gente sempre pensa que ela vive só no presente. Então, ela, além de marcar que sim, ela diz ainda o que ela faz agora. Ela diz, agora eu me vingo. Quer dizer, qual é a resposta dela àquela ideia? Né? Tanto ela sente aquilo... como ela tem estratégias, e ela gosta de falar disso, que ela escreveu lá, na escala. Né? Esse item, já decidiu que você, quando crescer, eu coloquei, depois ele saiu da escala, porque ele não se conformou com os itens, e é o item que eles mais gostam. E, inclusive, eu vou deixar para criar uma... criar rapport, né, com as crianças. Então, eles gostavam de escrever, gostavam de chamar e dizer o que, que eles queriam ser. É, eu já sei o que você quando criança, e eles costumavam, quando não escreviam, tinham que me dizer, olha, eu quero ser tal coisa. Esse item teve que sair da escala, mas eu deixei para isso. Né? Então, meus últimos 5 minutos. Então, a gente fez a análise exploratória da componentes principais, que é a análise tradicional que se faz para validação, e a gente não conseguiu, de forma alguma, os 6 fatores. Eu tinha feito na escala para adultos do ZTPI, e eu tinha conseguido as 5. Mas aqui foi uma bagunça geral, um negócio... E aí a dúvida era se a escala era não adequada só para crianças, é uma questão metodológica bastante complicada. Então, se optou por usar outra análise, que é a análise de cluster, e que aí a gente fez por fatores, e aí diminuiu, porque a ideia também era diminuir o número de itens. Tinha muito itens. Eu deixei os itens para, no final, ter uma escala menor. 69 itens são muito itens para qualquer escala. Então, a ideia era ter uma escala mais enxuta. Então, a gente fez o cluster analysis e 27 itens foram removidos. E aí, a gente submeteu essa escala à análise do SSA, que é a análise da estrutura de similaridade. Né? A gente não usou mais análise fatorial. Né? E essa análise, a gente pode também considerar variáveis de sexo, a escola. No Brasil, é muito importante se a criança estuda na escola pública ou privada, por causa da desigualdade social, é algo muito gritante. E a gente pegou também as 8, 9 anos, 10, 11, 12. Então, a gente conseguiu uma estrutura polar,
de acordo com o princípio da teoria das facetas, que eu vou mostrar agora rapidinho, vamos ver aqui a figura. Então, essa análise ela agrupa por similaridade os itens que são parecidos. É um pouco o que a análise fatorial faz. E ela também mostra essa estrutura, que ajuda a gente a interpretar subjetivamente. Então, a gente tem aí uma estrutura polar. Poderia ter sido outra, né? Linear. E, analisando da esquerda para a direita, a gente começa aqui. Na análise polar, os itens eles saem do centro, né, e vão se afastando, e os que estão próximos eles têm similaridades. Então, a gente vê que agrupou aqui o lado negativo. Né, nós temos aqui dois negativos. E no lado oposto, o presente. Então, nós temos também esses os dois jogos, né, do que é o agora no presente, lá em cima, né, o presente, e, de baixo, o não agora, quer dizer, o passado e o futuro. Nós temos o que é positivo junto e aqui o que é negativo junto. Então, se eles estão próximos, é porque eles têm relação entre eles. Então, a gente conseguiu ver o futuro positivo, tá claro lá naquele canto, o passado positivo, o futuro negativo e o passado negativo. O presente fatalista e o hedonista eles estão meio que misturados, né? Mas isso acontece também quando a gente faz análise fatorial. É uma dificuldade que a gente acha que é da própria escala. Mas, na teoria das facetas, a gente aceita um certo erro aí, né, de alguns itens, apesar de eles estarem um pouco distantes, ainda fazerem parte daquela faceta. Né? Então, voltando aqui. Lembrando que a gente usou também as variáveis sexo, idade e escola privada. Então, a gente vê aqui que no futuro positivo tá as crianças de 8 e 9 anos, e no futuro negativo as crianças de 10 anos, e o passado negativo as crianças de 11 anos. Eles seguem essa linha, né? Então, as idades de 8 e 9 anos estavam do lado positivo do diagrama. Então, quando a gente fez correlações, a gente encontrou também essa mesma relação. Enquanto que as idades 10, 11 e 12 estavam no lado negativo, respectivamente, futuro negativo, passado negativo e o presente, né, misto. Escolas particulares estavam na partição futuro negativo e escolas públicas na fatalista. Foi surpresa para mim as escolas particulares estarem no futuro negativo, mas não foi surpresa as crianças da escola pública estarem no futuro presente, no presente fatalista. As crianças de classe baixa brasileira elas vivem num fatalismo muito grande, né? Coisa que, às vezes, a gente acha que a criança ainda não tem. Como criança fatalista, a criança brasileira é. Né? Não sei aqui na Uruguai, vamos testar aqui, vamos testar em outros lugares. Né? E os meninos, né, eles tinham passado negativo, e as meninas estavam mais no presente fatalista e no presente hedonista. Então, 42 itens foram escolhidos, dentro dos 69 originais, né, mostraram uma estrutura geral de acordo com o que seria esperado da teoria sobre o tema de percepção do tempo, com confiabilidade razoável. Conclui-se, portanto, que essa versão reduzida da escala é psicometricamente adequada, pelo menos para fim de pesquisas no Brasil. Aí convido vocês a, quem sabe, trabalhar nessa escala, se vocês acharam que tem futuro aí, né? É isso. Obrigada. Bueno, preguntas, dudas o cuestiones. Exactamente. Questions, also in English, they are accepted. In German, no. No German. No German. No German.
So am I right that in the end you have one present perspective because you put together the fatalistic and the hedonistic? Yeah? I didn't put together the analysis, got them together. But then you should follow the analysis. We can act with a little doubt. I mean, you still can consider, even though they are a little bit mixed, the theory says you can still interpret that, even though they are not very clear. Because there was, maybe this is actually the solution to actually put together the two present perspectives or orientations, because of course there's an ongoing debate with the Zimbardo scale also for adults in general, because in the present hedonistic scale actually probably you have two subscales, yeah, mixed up. One is more the having fun, yeah, having sex, drugs and rock and roll, and one is being present, like mindfully present, yeah, and they're actually very separate concepts, but they're in one present perspective, and so maybe it's actually a good idea to have all these, to either separate them all, but then we get too many different perspectives, or have one big present perspective. Actually, with the adult scale, I have one study that I showed eight separate, and three present and three past and two future, positive future, besides that would be nine. Then, so I should be done then like this, or improve the scale, because the scale just says about hedonistic and fatalistic. How about this other present, like to being here, like mindfulness? But some of the my work with the adults, we can see the items like listen the music. Oh, this is mindfulness, and then it went to the one. It's kind of confusing. Tenemos algún tiempo para más una o dos preguntas, si alguien tiene alguna. Okay. Bueno, muchas gracias, Umbelina, por la presentación. Surgen varias preguntas. Yo tenía una concreta sobre las correlaciones entre los resultados, las puntuaciones de las subescalas de los padres y la de los niños, que me parecieron extremadamente altas, ¿no? Son difíciles de conseguir en investigaciones tradicionales. ¿Podés contar un poquito más en qué contexto, cómo fue la muestra? Porque creo que no comentaste nada. ¿Y por qué? Porque había unas correlaciones de 0.80, que es casi, digamos, que lo que tiene el padre lo va a tener el hijo. ¿Cómo podemos interpretar eso y digamos, entender mejor de dónde pueden venir esos valores? As correlações eram altas, mas porque a amostra era muito baixa, você pode ver que o nível de significância era bem, né? Não era tão assim, né? Era 0,05, né? 0,5. Eu acho que precisa de mais investigações, mas realmente é difícil ver números tão grandes quando se faz. Inclusive, nesse outro estudo que a gente tem, as correlações sempre são muito baixas. Mas você pode ver que o nível de significância era bem rigoroso, porque a amostra era muito, muito pequena, né? Então, era o caso de fazer, né, mais estudos para ver se aquilo é um efeito só daquele estudo em si, né?
Ou se realmente isso é... Porque a amostra era muito pequena, de 30 crianças. Né? Vamos fazer mais. Agora, se a gente tiver uma escala que a criança responda, e aí fica mais fácil, né, de se fazer um grande estudo e entender mais. Mais alguma questão? Ok, então, bueno, podemos passar a la próxima fase, que é a que estamos esperando, todos, almoço. Não, chega esta hora também, entiendo-se. Solo comunicarles, retomamos las actividades entonces a las 14 horas, ¿ok? Comenzamos con una primera mesa con más comunicaciones orales y después tendremos las presentaciones de Isabel Winkler y de Mark Whitman a seguir, ¿ok? Ah, y la sesión de pósters también en el medio de eso, muchas gracias. Por tanto, y coffee break, ¿ok? Sesión de póster, la sesión de póster acompañada de coffee break, exactamente. Por tanto, tenemos todavía otras cuestiones más interesantes a charlar durante el día de hoy, por eso continúen con nosotros. Muchas gracias a todos y un buen almuerzo.